Olá pessoal, aqui é a Inara, começando mais um vlog para vocês. Hoje é quinta-feira, agora são quase meio-dia. Eu levantei, fiz meu café da manhã, aí fiquei editando o vlog para vocês, né? O vlog que eu liberei hoje no canal, na quinta-feira. E aí, editei o vlog para vocês e agora eu vou dar uma organizadinha aqui nessa cozinha, ó, lavar uma louça que ficou aqui do jantar de ontem. Preciso recolher uma roupa que tá no varal também. Então, assim, quero deixar a casa organizadinha porque na parte da tarde eu vou fazer a cirurgia da extração do dente do siso. Então, já quero deixar tudo arrumadinho, sabe? Para quando eu voltar. E aí, bora lá fazer isso então. Vou gravando pra vocês. Espero muito que vocês gostem de acompanhar o vlog de hoje. Se você gosta de vlog de rotina, rotina morando sozinha, decoração, organização da casa, receitinhas, vida saudável, academia, já vai deixando o like pra mim, se inscrevendo aqui no canal também pra você acompanhar os próximos conteúdos, tá bom? Por aqui a gente tem vídeos de segunda, terça, quinta e sexta. Então já anota aí pra você não esquecer, tá bom? Mesmo que o YouTube não envie notificação pra você, porque ele tá fazendo isso, você já sabe que a gente tem vídeos novos aqui no canal de segunda, terça, quinta e sexta, tá bom? Então bora lá, vou começar lavando essa loucinha pra poder preparar o meu almoço, almoçar já direitinho, né? Que a cirurgia é 3h30, então bora lá. Acabei de esquentar aqui o meu almoço, ó, já tinha arroz pronto, gente, só esquentei e fiz uma saladinha de alface, pepino, cebola roxa, aí tinha frango prontinho também, coloquei, aí eu até coloquei um pouquinho de uva passa por cima, que tem um monte de uva passa da ceia de Natal aqui ainda, gente, e aí eu tenho que comer, né, aí eu coloquei aqui por cima da saladinha, mas eu gosto, me conta, vocês gostam de uva passa? Eu gosto, sabia? Colocar no arroz, qualquer lugar, eu gosto, acho gostosinho. Aí fiz um suco de manga, na verdade fiz não, né, sobrou da janta de ontem o suco de manga também, então este vai ser o meu almocinho de hoje. Eu ia almoçar, mas a Lara ligou, falando que tá conseguindo falar com meu pai, então eu vou lá buscar ela no serviço dela, levar ela em casa pra ela almoçar, mas bora lá. Acabei de passar meu cafezinho e vou comer, gente, com esse pedacinho de bolo que a Lara trouxe pra mim, daquele bolo que ela fez, que eu mostrei pra vocês no vlog anterior. E aí ela trouxe um pedacinho pra mim, vou comer agora de sobremesa. Mando agora pra ir lá pro dentista, né? Confesso pra você, gente, que eu tô com medinho, sabia? Eu sou meio cagona pra essas coisas, sabe?
Eu procrastinei o máximo que eu pude, assim, pra chegar esse dente, pra falar a verdade pra vocês. Eu já queria ter tirado faz tempo, mas agora não dá mais, sabe? Agora ou eu tiro. Eu tenho 3 dentes no siso, um eu não tenho, né? Não nasceram, nem tá lá dentro, nada. Então, são 3 dentes que eu preciso tirar. E aí, a orientação que a minha dentista me deu foi ir tirando cada um de uma vez, assim, aos pouquinhos, sabe? Então, hoje eu vou tirar esse daqui da esquerda, tá em cima, né? Que é o que tá mais, assim, precisa tirar urgente. E eu começo pra vocês que eu tô com medinho, sabe? Porque, assim, eu sou meio cagona nessas coisas de cirurgia, sangue, sabe? Eu morro de medo, gente. Se eu ver sangue, nossa senhora, eu morro de medo. Mas eu sei que é uma coisa tranquila, né? Que, tipo, todo mundo passa por isso, né? Então, assim, eu sei que é algo tranquilo. Mas, né, ainda assim, eu fico com um certo receio, um certo medinho. Ontem eu fui pegar a receita lá, né, dos medicamentos que eu preciso tomar. São 3 medicamentos que eu comecei a tomar ontem, 2 deles, né, comecei a tomar um dia antes da cirurgia, então é um anti-inflamatório, um antibiótico e o analgésico, que aí eu começo a tomar hoje, né. Achei super legal que o analgésico é um pozinho que você mistura na água, assim, sabe? Depois eu mostro pra vocês. Acho que é tipo ibuprofeno, mas eu nunca tinha visto ele assim, né, em pozinho. Então, veremos. Veremos. Tô indo lá agora, na cara e na coragem. Espero que não seja nada demais. Eu conversei com uma prima do Igor, que ela é dentista, sabe? Ela falou pra mim, não tem muito mistério, não tem muito segredo, é um negócio simples, sabe? É só tomar cuidado depois, né? Não fazer exercício físico, comer direitinho. Acho que não pode comer nada quente, principalmente nos 2 primeiros dias, tentar comer coisa mais assim, tipo purezinho, uma sopinha, sabe? Pra não precisar ficar mastigando muito. E foi isso, assim. Mas veremos. Confesso pra vocês que eu tô com um medinho. Aí vou lá agora. Quando eu chegar, eu converso com vocês. Vamos ver como que eu vou estar, né? Eu acho que vai dar pra conversar com vocês. Mas bora lá. Tô aqui esperando minha mãe, que ela vai passar aqui pra me buscar, né? Que ela vai comigo lá no dentista. E aí já aproveitei também pra fazer o meu saque do dia lá no Kawaii. Vou até deixar aqui pra vocês verem. Eu já dei essa dica outras vezes pra vocês, mas é muito legal pra quem quer fazer um dinheirinho extra aí na semana, sem precisar sair de casa. É muito bacana porque você ganha, gente, de 3 maneiras diferentes lá no aplicativo do Kawaii, tá? Você ganha assistindo vídeos na plataforma, você ganha convidando seus amigos e você também ganha cumprindo as tarefas diárias que eles deixam lá disponíveis. Sempre tem tarefas diferentes, mas tem uma lá que tem sempre, que é aquela de você fazer check-in todos os dias, que você vai acumulando Kawaii Golds, que depois você pode converter pra dinheiro de verdade, pra resgatar na sua conta do banco. Então é muito legal, gente. Eu sempre deixo acumular 10, 20 reais pra sacar. E eu faço saques praticamente todos os dias, então é muito legal. Teve até uma seguidora que deixou um comentário em um dos últimos vídeos que eu falei sobre isso, que ela fez 60 reais em uma semana lá no Kawaii, então é muito bacana. Gente, eu vou deixar o link do meu código de convite aqui na descrição do vídeo, tá? E aí, claro, né, depois você vai cumprindo as tarefas pra ir acumulando mais, tá bom? Então fica a dica aí pra vocês, o link tá aqui na descrição. Prontinho, gente. Já finalizou a cirurgia. Eu tô falando meio estranho ainda que minha boca tá anestesiada. Mas minha mãe foi comprar um pote de sorvete, né? Pra colocar aqui. Mas foi de boa. Foi bem mais tranquilo do que eu imaginava. Tudo bem. Tá tudo anestesiado aqui. Thank you.
vim aqui pra casa da minha mãe, gente, a gente passou pra pegar um sorvetinho. Vou comer um pouquinho agora, disse que é bom, né? Colocar em cima do dente alguma coisinha gelada. Eu peguei esse daqui de napolitano. O bom dia hoje tá diferente, gente. Vou falar um pouquinho mais devagar, tá? Mas hoje não tô podendo beber nada quente, né? Então fiz um leite gelado, sabe? Com café. Tô tomando aqui devagarzinho. Dá pra conversar de boa, sabe? Só que não dá pra ficar abrindo muito a boca, que dói um pouquinho quando eu abro muito. Mas tá super de boa, assim. Nossa, eu tava com tanto medo e foi. Pelo menos até agora tá sendo super tranquilo, sabe? Ele me deu um papel com todas as recomendações, né? Tipo, não comer, não beber nada quente. É, no primeiro dia beber bastante líquido. Aí no segundo dia já pode uma alimentação mais pastosa. Então, estamos seguindo. Bom dia para vocês. Olha só, gente, ele passou uma listinha de cuidados a serem tomados após a realização da cirurgia, né? Então, tem que tomar o medicamento certinho, aplicar compressa de gelo na região operada, manter repouso no primeiro dia após a cirurgia, tomando o cuidado de manter a cabeça mais alta que o restante do corpo. Evitar alimentos quentes. Caso ocorra o sangramento, evitar ficar cuspindo, colocar uma gaze no local. A alimentação no primeiro dia deve ser líquida, como vitamina, suco, iogurte. A alimentação no segundo dia pode ser um pouco mais consistente, purê de batata, polenta, sopa, caldo. E aí tem o número de telefone, né, lá do consultório. Mas eram essas as recomendações. Agora eu vou lavar uma loucinha que tem aqui em cima da pia e vou sentar lá no computador e ficar trabalhando por lá hoje. Gente, tô aqui agora, sentadinha na frente do computador, ó, escrevendo post com as receitas daquele vídeo de sugestão de cardápio de Natal que eu gravei para vocês. Então, tô escrevendo tudo aqui, ó, os ingredientes, o modo de fazer, deixar o post bem completinho para vocês lá pro blog. E agora, gente, deixa eu mostrar para vocês, ó. Ontem minha mãe recebeu mais um pagamento da renda extra que ela faz, né? Respondendo pesquisas, o terceiro pagamento desse mês, ó. Caiu esse daqui no dia 2, esse aqui no dia 5. E ontem caiu esse, né? De 21, que hoje foi transferido para o banco dela, ó. Que deu R$ 100,50. E se você também quer aprender a fazer uma renda extra dessa forma, gente, eu vou deixar o link do treinamento que a minha mãe fez, né? Que eu tô sempre recomendando para vocês também. Vou deixar aqui na descrição do vídeo para vocês esse treinamento que vai te ensinar a fazer aí essa renda extra, né? Respondendo pesquisas remuneradas, fazendo microtarefas também. E eu acabei, gente, de fazer um ovinho aqui, ó, mexido. Aí eu piquei bastante assim, com a colher, sabe? Para conseguir comer. E vou já cozinhar um frango aqui também para fazer o meu almoço, bem picadinho também. Tá quase pronto aqui, gente. Eu vou desfiar ele e picar bem picadinho, sabe? Vou fazer um purê de batata também para comer
junto com o frango, e esse vai ser o meu almocinho de hoje. Vou aproveitar também para finalizar esse vlog aqui para vocês, tá bom? Eu espero muito que vocês tenham gostado de me acompanhar, mesmo falando estranho desse jeito. Acredito que até segunda-feira já melhorou bastante. Mas é isso, ó. Super beijo para vocês e até o próximo vídeo.